vejo o seguinte. Que eu vejo. Bem-vindo ao outono. Um novo começo pro festival que nunca acaba. Não sai daí. O Horizon chegou pra ficar. Vamos lá.
amarelo? Chegando a pedreira. Parece que sou o único que sobrou. Prazer te conhecer. Eu sou a Kira, diretora do festival. Parece que você deixou uma boa impressão em nossos caça-talentos. Acho que esse aqui tem chance de conseguir uma vaga. Rebecca é uma das nossas antigas campeãs. Ela tá me dando uma mão, comandando a série de corridas de estrada do Horizon. Animado? Eu lembro do meu primeiro dia no Horizon. É tudo muito surreal, né? Vou deixar vocês dois se prepararem para a primeira corrida. Boa sorte! Muito bem, vamos colocar você no volante. Mas qual será? Exatamente a minha escolha também. Vamos falar sobre os motivos depois. Agora precisamos colocar você pra correr. Muito bem, vamos criar uma placa personalizada pra você. Arrasa na escolha, hein?
Acho que você vai querer sentir como é o seu carro novo. Então te inscrevi em alguns eventos pra você começar. Hashtag partiu. À esquerda. Em 200 metros, você chegará ao destino. Você chegou ao destino. Seja bem-vindo à série de corridas de estrada do Horizon. Participe aqui para ser convidado para mais eventos. Participe lá e algum dia, quem sabe, talvez eu encontre espaço para você na escalação.